Boa noite, bom dia. Não sei que hora que você vai me assistir, vai assistir esse vídeo, mas eu vou tirar esse pano de prato, vou ali para lavar e vou pegar outro. E você que está assistindo aí pela primeira vez, Cláudia, estou trabalhando. Você que está assistindo pela primeira vez, se inscreva, deixa um like, comente, compartilhe. Para você que não conhece, meu nome é Eliane e eu tenho um hobby de mexer com os panos de prato. Tenho eles de todo jeito que você possa imaginar. Cada um mais bonito que o outro. Olha, para falar em boniteza, gente, eu recebi uma. Ah, porque tem um negócio do liquidificador, né? Eu recebi uma caixa hoje que chegou do Rio de Janeiro, da minha amiga Célia. E ela, essa não é a primeira vez que ela Verdade. manda presente. Ela já mandou desde, ah, não sei, só sei que foi assim. Quanto tempo? Desde o Do começo do começo do canal, canal. né? Gente, hoje eu quero fazer para nós uma sopa para continuarmos levantando a nossa, como é o nome? Imunidade. Imunidade. Vocês lembram do feijão que eu cozinhei? Gente, amanhã eu não quero feijão, não. Amanhã eu tô aqui com uma ideia de fazer uma outra coisa, né? E eu vou fazer uma sopa. Eu vou usar mandioca, eu vou usar essa cebola grande, um pouco de coentro, um pouco de pimentão, tomate. Aqui tem uma batatinha só. Só para não perder o costume. E chuchu. É isso que eu vou usar. Aqui, gente, eu bater. Não tá tão bom, né? Tá. E só tinha duas perninhas de rã. Mas deu gosto, Não, né? gente, só tinha dois pedacinhos de charque, sabe? Bem pequenininho. Mas como pode? Dá um Já sabor, né, muda, Bis? já dá um sabor diferente. Multiplica, Jesus, multiplica a farinha da minha panela. Aqui. Vamos colocar aqui. Gente, vocês não sabem. Não sabem, não faz ideia o quanto é bom o caldo do feijão na alimentação, para você se alimentar. Vou acender o fogo. Acendeu? Acendeu. Eu vou pôr um pouco de coentro. Toda a minha cebola, ó, é bem grande. Isso aqui ajuda, viu? A Verdade. cebola, a gente às vezes não dá valor, mas a cebola é muito medicinal. O pimentão também, eu já li aí para vocês que ele desinflama, né? Até os brônquios, as vias respiratórias. Tomate. Bom, depois eu leio o que é o tomate. Chuchu e batatinha. Ah, ó, gente, é só uma batatinha, viu? É só para dar um saborzinho. E agora eu vou dar uma picadinha Andiocas. nessas macaxeiras. Ó, gente, a gente compra mandioca no supermercado. Na feira. Na feira, e aí quando chega em casa, a gente congela. Quando vai fazer um caldo, alguma coisa assim, é só a gente pegar. Olha aqui pra mãe. Ei! Olha aqui, mamãe. Você sabia que tem um tal de um Chay, um rapaz chamado Chay, que também está na parada gostando de você? Chay, ela nem deu bola, sabe por quê? Tá ficando na hora da janta dela. Ó, gente, aqui está a nossa Mandioca. mandioca. Gente, eu ia deixar para o final esse coentro, mas Mas já já colocou, coloquei, né? já coloquei. Eu vou limpar o que eu fiz, a bagaceira, né? Que eu fiz aqui, que eu quero deixar a pia limpinha para mostrar para vocês o que eu ganhei. Gente, eu tô aqui com um dia restaurador, doutor Inheta. O que que é Inheta? Inheta é uma pessoa que tá avexado, agoniado, Ansiosa? ansioso. Isso. Mas todo mundo fica, né, Bisa? Mesmo. Ah, eu fico. Eu fico também. Caiu agora. Para mostrar para você como dar o like, ó. Clica nos três pontinhos que você viu e clicou aqui. Pronto, já deu o like. Quando você falou, né, que eu queria ganhar uma bolsa, gente, eu sempre fui assim, desde criança. Aí quando o Jorge chegou,
meu coração se encheu de alegria. Porque você queria ver como era a sua bolsa, isso, né? Eu sempre fui muito curiosa. É, até porque a Solange, ela não mostrou. Não. A bolsa depois de feita. Não mostrou. A mesa de Deus tá cheia. Pode vir, pode chegar. Tem bênçãos pra todo lado. E ainda vai sobrar. Terminando, vou pegar a caixa para mostrar para vocês, tá bom? Meninos e meninas do canal História de uma Visa Nova, eu sempre falo com vocês para beber sua água. Então beba, viu? Golinho, golinho, né? Sim, de golinho, golinho. Olha, gente, o que eu ganhei. Ai, meu Deus. Ô, Júnior, traz aí o óculos. Destinatário, Eliane. Tá certo. Sentei. Opa. Pra você que não conhece. Boa noite, pessoal. Júnior. Esse é Roberto. Jota. Júnior. Gente, aí o Ivonei passou álcool em gel na caixa. Será que tá aí? Qual é o lado aqui? Eu sou uma pessoa pra abrir uma caixa. Ou se eu bem delicada, né, Visa? Sou. Sou a indelicada. Se eu fosse uma pessoa que for, precisasse fazer embrulho também. Que isso? É de cacau! Cacau ganhou um presente! Olha! Um cachorrinho aqui! É da cacau, gente! Olha, esses negocinhos aqui é de carne, tá escrito, ó, carne. Ai, não acredito! Cacau! A Célia mandou! Ai, meu Deus! Cacau, cadê você? Deixa eu ver se tem nome aqui. Cacau ganhou presente. Que linda. Que isso? Gente, isso é o que eu tô pensando? Sim. O pilão. Ai, que lindo. Gente, lembrei que não botei alho. Na sopa. Na sopa. E vou lavá-lo. E usá-lo. Usá-lo. Obrigado, Célia. Meu presente, eu amei. Pera. Netinha. Ai, que vontade de abrir. Ah, gente, eu não vou deixar vocês curiosas. Não mesmo. Eu vou abrir. Abre. Isso depois aqui fecha. É o quê? Gente, tem um saco pequenininho. Gente, eu comecei a arder no calor. Misericórdia, como tá quente. Ivoneide. Ai, que lindo! Olha! Nossa! Nossa, esse aqui, que lindo! Olha! Ai, meu Deus, que lindo! A gente usa? Lindo, lindo. Sim, é para nós, né? Duas mesmo. Ah! Tem também tarraxas. Ela falou. Ai, cuidado para quando abrir, ó. Ai, várias, que legal, várias, né? Tarraxinhas de plástico. Sabe o que é isso? Ela assistiu, viu no dia que aquela tarraxinha, né? Caiu. Seu brinco, né? Isso. Oh, meu Deus. Que maravilhosa, tanto carinho, né? Né, Bisa? Não tem preço, gente. Olha que coisa mais linda. Até Cacau ganhou presente. Gente, vamos abrir o presente do netinho. Lili não vai ficar brava. Vai não. Até o netinho é meu. Oh, meu Deus. Oh, mamãe. Garotas, minha mãe... é ciumenta. Vixe, ai, olha que lindo. Oh, mamãe, que lindo. É do Leandrinho, né? Pra falar nisso, acho que a amiga que tá no canal também, é Marisa Delgado? Isso. Marisa mora em Minas Gerais e mandou hoje várias coisas pro Leandro. A minha filha abriu e filmou e mandou pra mim, né? Muito lindo, porque né? Porque nós somos assim.
E esse é da netinha. Minha netinha vai se chamar Alice. Ai, Bruna, desculpa, mas rasgou. Ai, meu Deus. Mamãe cansada, papai estressado. Casa da vovó. Pode vir, Alice. Ai, que lindo. Pode, né, vir, minha princesa, que vovó vai cuidar. Oh, meu Deus. Mas eu rasguei o pacotinho. Mas a Bruna não vai brigar por causa disso, não. Ai, nada. E se ela brigar, não dói? E ainda tem outro presente. Que será? Eu já sei, mas vocês vão querer ver, né? A Célia, ela tá no canal desde o começo e ela não faz mistério. Ela, olha, eita, caiu alguma coisa ali. É vermelha! Uma tábua. Nossa. Vermelha! Que linda, bicho! Sabe aquela bacia, gente, que eu tenho? Grandona, que eu faz sempre o pão, né? Faço coisa doce. Foi Célia que me mandou. Gente. Olha que tábua maravilhosa. Meninas. Oh, meu Deus. Vocês são demais. A gratidão, né? Gratidão. Deixa eu abrir, né? Ô, Júnior, tem mais lixo aqui. Pega aqui, por favor. Já põe aí dentro da caixa pra ir pro lixo. Olha, que coisa mais linda. Olha, Jorge. Pego, olha. Lindo, pegou, né, a caixinha do negócio caindo. Não, ainda não. Vamos lavar ele, né? Aproveita, já lava as mãos. E eu vou pisar alho. Porque o alho é uma das coisas mais importantes, né, na comida pra imunidade, né, Vanille? É verdade. Ele é antiviral. Nossa, é um bocado de coisa. Pronto. Pra muita coisa. Aqui. Vamos enxugar. Gente, a Cacá vai ficar feliz com o presentinho vai, dela. Eu vou já levar lá na sala pra ela pra ver. Pra ver a reação dela, né? Gente, eu vou colocar 6 dentes de alho. Quanto mais alho, melhor, né? Vou pôr uma pitadinha de sal. Um pouquinho, né? Pra ajudar a pisar. E o alho no pilão, ele fica mais gostoso, né, Bisa? É. Amassado no pilão. Ai, parece que tá cortado meu dedo. Pronto, gente, olha. Que maravilha, né? Olha o tanto de alho só pra essa, pra nossa sopa. Então, vai. Ó, nem ferveu ainda. Vai ficar maravilhoso. Bem maravilhoso isso aqui. Olha aqui, ó. Olha. Que delícia. Eu vou pôr no fogo mais alto pra andar logo, né? E vou soltar o vídeo da oração, que já tá na hora. Olha aí, gente. Gente, sabe o que eu vou fazer? Eu tenho um macarrãozinho de ontem. Pois é, sobrou. Tava na geladeira, né? Sobrou, tava na geladeira. Não, o que sobrou. Não tá nada sujo, né? Então tá na geladeira. E o que eu vou fazer? Quando a sopa estiver quase pronta, eu ponho ele dentro. Menino, no tempo que tá... Não desperdiçar nada, na, né, Bisa? Na situação que tá. A gente compra hoje uma coisa por 100, amanhã pode preparar 150 e por aí vai. Eu lembro, eu tava vendo o vídeo da Delícias da Cleide. É uma amiga minha, né? E ela tava conversando, ela foi pra feira, eu tava assistindo, né? E ela tava contando que ela gastava 50. Hoje ela faz com 100, 120 a feira ainda dela. Ainda falta coisa, né? Dela e do irmão, do seu Pedro, comerem, gente. Vocês sabem o que é isso? As coisas de uma semana. E aonde foi que aumentou tanto o nosso salário, né? O salário do pobre, né? Do ser humano. Tá uma coisa, sabe, demasiado. Então, o que a gente tem que fazer é guardar, é usar aquilo que a gente tem, não instruir de jeito nenhum, gente. Sempre aproveitar, né? Essa mandioca, eu tinha feito a outra, acho que ontem, para tomar com café. Eu disse, vamos usar ela. Porque no sábado, sempre o Jorge comprou umas coisinhas na feira para mim. Aí, ontem, acho que foi ontem, a gente comprou batatinha que tava em oferta. Limão, acho que com abobrinha, chuchu, isso. E aproveitar as ofertas. Não, esqueci, né, de mostrar para vocês, né? Já tá dentro da geladeira. Depois eu vou lhe dar uma mostradinha lá na gaveta. E é assim, gente, a gente sempre tem que aproveitar as ofertas,
né? E eu vou pegar o meu macarrão, quando isso aqui tiver, os legumes tiver cozido, vou tacar meu macarrãozinho aqui dentro. Por que que eu vou gastar outro? Vou usar aquele macarrãozinho. Vou pôr ele aqui dentro, ele se solta, né? Troquei de panela, gente, porque olha só, sujou tudo o fogão. Oh, Jesus amado. Eu vou pôr um pouquinho de cominho, que eu não coloquei, gente. E o cominho na sopa de feijão. É maravilhoso, né? É divino. E eu tô com bastante fome. Olha o que eu vou pôr também. A imunidade agradece. Açafrão. Assim ficou nossa sopa. Tá aqui as mandioca dentro, ó. Nosso macarrãozinho que eu coloquei agora. Imagina perder esse macarrão, mas menino. Gente, tá muito quente. Não falei que o cominho deu um sabor totalmente diferente? Gente, que maravilha, olhem. Não dá pra mim ficar saboreando muito aqui perto de vocês, porque tá muito quente. Eu vou lá pra sala. Todos nós vamos jantar. Mas pode fazer. Se quiser fazer do jeito que eu fiz, uma delícia. Ó. Bisa, não importa se tá calor ou frio, a sopa, não, né? Eu amo sopas sopa. E caldos ajudam muito na imunidade, ajuda, né? Até... Se por acaso, Ivoneide, ele estiver arranchado ali na garganta, né, por poucos dias na boca, quando você joga esse caldo quente aí, com esse alho, com essa cebola, eu acredito que ele desaparece. Então a gente vai jantar. Esse é meu vídeo de hoje, né, espero que vocês gostem, né, se deixa inscrevam, like, deixa o like, assiste o vídeo até o final, por favor, não sei de que tamanho já tá ele. Mas eu ainda vou dar os presentes de cacau e também mandar os beijos pra vocês, tá bom? Então, vamos jantar, você também aí vai comer sua comidinha. Gente, agora vamos mostrar os presentes pra Cláudia, quer dizer, pra Cacau. Vamos ver o que ela achou, né? Cacau. Chama ela. Cacau. Vem aqui, é seu, vem, presente. Vai lá, filha, vê o presente que a Célia mandou, minha filha. Oh, meu Deus. Espera aí, minha filha. Vou abrir pra você, tá? Espera que eu vou te ajudar. Espera aí. Espera, filha. Espera um pouquinho. É ansiosa, meu Deus do céu. Deixa eu abrir por aqui mesmo. Olha! O que ela ganhou, gente? Olha, Cacau, ó. Mocinha pra você brincar, ó. Eita. Calma. Gostou, filha? Que é o quê? Acho que é comidinha, não é? É. É tipo biscoitinho, né? Olha! Natural. Cacau, olha. Tudo pra você. Fala obrigado, Célia. E tem esse também, olha. Olha, uma que bisteca. Lindo, Cacau. Uma bisteca. Uma bisteca, olha. Parece que ela tá com medo. Pega ele, mamãe. Pega a bisteca, pega. Que lindo, né? Olha o ossinho, olha. Vou abrir, né? Abre. Nossa, quanto presente. Nem sei quem é seu aniversário. Gente, espero que vocês tenham gostado do nosso... Simples vídeo, né? Mas feito com todo amor. Feito, né? Com todo amor. Eita. Já tá querendo fugir com ele. Então, o Cacau gostou dos presentes. É. Célia tá toda feliz. Né? Você tá vendo aí. E, gente, essa é a Ivoneide, né? Ela que grava, né? Segura o celular. E eu tô falando pra quem não conhece. E agora vamos mandar um cheiro pra quem pediu, né? Um beijo, um arroxo. Vamos. Para Célia, minha amiga querida, que me mandou aquela caixa, né? Com brindes que veio desde Cacau, Alice, Leandro. Eu amei o meu pilão. Tudo muito a lindo. A minha tábua. Gente, os brincos, então, nem se fala. Logo vou estar colocando aí. Célia, muito obrigada. Deus te abençoe.
Um beijo, você sabe que eu te amo, não é por causa de presente. O nosso amor já vem de bastante tempo. Nosso amor está escrito nas estrelas. Olha, Benedita Oliveira é de Nova Odessa. É São Paulo isso, né? Rio de São Paulo. É, Ivani Martins de Joinville. A irmã Suzete OAKS, é o que, né, que eu conheço ela, tá lá. Graça Martins, Marilena de Curuçá. É? Ana Maria Duarte, Elza Rodrigues de Jaú. Eliana Borges de Goiânia, Dani de BH, Janil do Rio de Janeiro. É Janiel? Janiel. Janiel do Rio de Janeiro. Elizabeth de São Bernardo. Um beijo a todos vocês. Obrigada pelo carinho. Obrigada pelo seu like. Obrigada a todos aqueles que compartilhou. E você que vai compartilhar. Ó. Hoje eu tô aí, ó, lendo seu pensamento. Eu tô sentindo. É de Deus. Você vai compartilhar. Gente, obrigado por tudo. E fiquem com Deus. E até o próximo vídeo, em nome de Jesus.